Salve, salve, galera! Mais um vídeo aí, atualização do nosso Scania. Dessa vez vamos resolver o problema de quebrar para-choque. Vamos levar lá no cara que domina em suspensão ar para caminhão no Brasil, que é o Charada. Então acompanha o vídeo aí para vocês verem essa atualização, que vai ficar muito top. Vamos que vamos! Vamos para mais um detalhezinho do caminhão, que é o seguinte. Vou estar trocando aqui os emblemas, ó. Ela veio com esses daqui de acrílico, muito legais, por sinal, bem bonito. Só que eu quero deixar bem original. Então o que eu fiz? Achei uns paralelinhos. Ó, esse aqui também é de acrílico. Já até tirei o que estava aqui e levei pro meu amigo Marcelo restaurar, porque os paralelos que tem hoje não tem a qualidade igual ao original. Então, ó, tá vendo como ficou? Levei pro Marcelão, ele restaurou, deu um talentão e nós vamos colocar agora. Olha como ficou bonito. Certo? Esses são os originais. Pode ter gente que vai falar aqui, pô, Juninho, mas os outros chamam mais atenção, deveria ter deixado e tal. Mas eu quero montar igual ao original, certo? Inclusive, junto com esses daqui, eu comprei um que é o intercooler original da época. Tá dentro do caminhão e eu vou mostrar pra vocês também. Fechou? Então vamos tirar agora aqueles ali e encaixar esses no lugar. Esses daqui, ó, são presos por umas porquinhas, ó. Tá vendo? De lata. Ela vem enrosquinha ali, ó. Fica top. Certo? Então vou arrancar fora aqui e mostrar aí, pra galera. Agora sim, hein? Colocados os embleminhas no lugar. Olha aí como é que ficou. Dianteiro também. Certo? 360 no lugar. E aí agora eu vou atrás de uma... Ó, o do lado de cá também. Vou atrás aqui de um parafusinho para fixar o intercooler, galera. Porque esse caminhão aqui, na época dele, ele vinha com a descrição que ele tinha um intercooler, né? Esse caminhão 93, 94. Até esses dias, num vídeo aqui, teve um inscrito aqui que falou para mim, você não tá sabendo falar as informações corretas, que esse caminhão seu aí, 94, ele não é top line, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? TL. Certo? Então ele é top line aqui, ó. Cabina, tipo, modelo TL, top line. Número de série 73. Uma das primeiras, as top linezinha. Certo? Que ela é 93, modelo 94. As primeiras 94 vieram com top line, era opcional. Então, olha aí. Se eu estiver falando besteira também, ó. Esse ano veio com esse símbolo do intercooler. Então vou atrás dos parafusinhos corretos pra gente fixar aqui. Mas ó, como é que vai ficar? Que original, né, pai? Você tá doido, ficou muito legal. Beleza? Vamos pros outros detalhes. Vamos acompanhando. Chegamos na casa do homem, hein? Charadão. E já chegamos com prejuízo, olha aí. Chegando aqui, ó. Peguei uma valeta. Mas já viemos pra resolver, ó. Para achar que já tava tentado, já não tá usado. Olha, cheguei, entortou o suporte. Você tá doido. Certo? Estamos aqui no Charada. Se liga. Olha esse canhão do Rogério. Coisa linda. Aquele salve. Eu vi até de solar lá, ó. Você tem que arrumar um desse aí pra mim, Rogério. Se achar, você me manda lá, galera. Esse teto solar é de qual Scania mesmo? Geração 4. Geração 4. Olha lá que legal, mano. Um desse da minha. Olha que bonito o caminhão dele. Lindo demais, né? Esse é só pra passeio também. Bonito. Ó. Aí, galera, tem um outro aqui também, um 450. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vou puxar o caminhão aqui. Porque eles estão com o homem aqui, ó. O outro vai resolver o problema. Será que resolve ou não, Juliano? Vou resolver, né? Eu falo sempre nos vídeos. Suspensão, ar pra caminhão, só se for chorada. Carro a gente faz lá. Agora caminhão. Mas aqui é com o cara, certo? Tava conversando com ele, nós vamos mudar o sistema, porque esse sistema aqui de bolsa não é igual ao que você faz. Você faz é flangeado, dá pra fazer com uma bolsa maior e automaticamente ele é um pouco mais resistente, né, Ju? Isso.
A ideia nossa é fazer o quê? Fazer o caminhão levantar mais, tá levantando pouco, né? E a segurança, que é a principal. A bolsa, a segurança também, é outro kit nosso. Depois de pronto, mostra legal isso daqui que você vai ver depois de pronto. Ó, marquem bem aqui só pra vocês verem. Eu já vi alguns kits instalados aqui pelo Charada, inclusive a barra aqui, ó, o suporte da barra eu peguei com você. Né, quando eu coloquei o eixo de ônibus. O suportinho já baixa 5 centímetros. É, ah, tem um 13 ajuda aqui que tá com o kit, ó. Se quiser mostrar aqui, ó, mostra esse daqui, vamos mostrar o 13 lá pra você ver. Vamos lá pra vocês verem, vamos que tá bonito, né? Olha a diferença. E esse tá com o suporte da barra original, né? Olha aí. Suporte da barra original e eixo original também, né, Júlio? Original. Aí, galera, a diferença. O meu acho que baixa mais ou menos até aqui com o eixo de ônibus, mas eu mostrei num outro vídeo. Agora, olha a diferença do sistema de bolsa. Totalmente diferente, né? Falei. É à toa que Charada é referência, né, Julião? Só que no seu a gente vai fazer um negócio diferente ainda, mas é segredo. Deixa eu ficar pronto aí que depois aí nós vamos mostrar pra vocês. Vai pôr outro tipo de bolsa lá pra poder erguer mais. Tentar salvar. Certo? Parar de quebrar para-choque, né? É, que senão ninguém aguenta. E não é igual para-choque de corcinha, né? E casa de ferreiro. Aí, casa de ferreiro e espeto de pau. Olha o trezão para-choque quebrado aí. Já tem jeito. Aí vai pro Juninho, é o preço da fama, não tem jeito. Você quer andar com o bagulho baixo, não tem jeito. Verdade. Você tem como deixar com o eixo original, baixa razoavelmente, fica bonito. Aqui tá com o eixo de ônibus já. Ó, tá vendo aqui, é um intermediário. E ali no meu tá quase um tudão, né? Dá pra tirar mais mola ainda e descer dá mais. Dá pra tirar, né? A caminhão não vai carregar, dá pra deixar com. Dá pra dar mais um. Tirar mais um golinho aí. Pô, mas esses quatro dedinhos aqui pra baixo, cinco, faz uma diferença quando tá parado? Né? Como não trabalha, dá pra sofrer um pouquinho, dá, né? Dá pra andar devagarinho tudo, mas caminhão trabalha. Apesar que tem muito louco que trabalha aí. Tem, mano, verdade. Caminhão focado, entendo que até tá sem bolsa aí, né? Vixe Maria, aí sofre, né? Esse dia eu falei com a galera no meu Instagram, eu vi um desse lá no 68. Mano, liso o para-choque, o cara tava andando dessa altura. Não sei se era suspensão ar, mas era bonito o caminhão, hein? Olha aí os detalhezinhos, galera, pra vocês verem. Essa aqui tem bolsa na traseira, ó. Isso daqui também auxilia bastante, porque quando você tá com o caminhão em rodagem, você pode abaixar um pouco a traseira e tira esse efeito, né? Esse efeito de para-choque ficar muito no chão. Esse daqui também, ó. Então ajuda bastante. Provavelmente aqui a diferença desse pro meu é uns 3 dedos, ó. E o meu encosta, olha aqui. Ainda vem mais 2 dedos por conta da traseira. Se levantar a traseira lá, ele encosta no chão. Então é um detalhe que eu quero fazer também mais pra frente e vocês vão acompanhar, certo? Então tá em suas mãos, Charada. A gente já sabe que o nome diz tudo, mas agora tem que fazer acontecer, hein? É isso aí. Fechou? Vamos que vamos. Galera. Bom, galera, outra coisa que eu ia mostrar pra vocês, que agora é o forte do Charada aqui, são os equipamentos antifurto desses caminhões modernos, né? Porque hoje em dia tá tendo uma sequência muito grande de roubo de bomba de Arla, de modo e os caramba. E ele se especializou em fabricar esses suportes, pioneiro aí no mercado em fabricar esses suportes para correção, tanto de farol, né? Tem muitas coisinhas. Depois vocês vão entrar lá no perfil dele, vocês vão ver. Ele foi pioneiro e tá desenvolvendo cada vez mais para caminhões aí do segmento aí nacional. Então, se vocês precisarem, se tem um caminhãozinho novo aí, não deixa passar, hein, mano? Porque fica bem mais barato você montar o suporte do que você arriscar em perder aí, ó, uma bomba de ar, um modo e etc. Tem aí? Vamos mostrar pra galera. Charadão aí foi pioneiro na parada, agora tá tendo umas cópias, né? O importante é que as peças nossas são todas patenteadas. Isso. Então, por exemplo, qualquer antifurto que eu desenvolvo, antes de pôr no mercado, eu já entro com a patente. O que acontece? Vai o bonitão lá, já pede a peça pronta. E exatamente. Já perdi, né? Perdi não, né? Demandei do meu tempo. Exatamente. Eu sei como é que é isso. Pra você poder desenvolver uma peça. Aí o cara pega a peça pronta e fala, bom, eu vou copiar. Mas pra você chegar no resultado, demora. Leva tempo. Você testa, você vê se tem algum jeito de burlar. Então assim, todos os antifurtos que eu faço, eu mesmo tento burlar pra quê? Pra ter às vezes segurança. O cara não perder, né? Não é que nem tem um monte de coisa no mercado, né? Até fiz um vídeo comparando, aí o pessoal fala, ah, você tá falando mal do outro. Não, eu tô mostrando que o quê? O meu realmente protege. Funciona, né? O ferro que tá lá. De qualquer jeito. Então, quer dizer, aqui, ó.
Essa daqui, esse módulo aqui é do quê? Do câmbio? São dois módulos. É módulo de gerenciamento eletrônico. Tem um que é gerenciamento de gases. Certo. E outro gerenciamento de freio. Certo. Cada módulo desse aí custa em torno de 18 a 20 mil reais. É isso que eu ia perguntar agora. Então aqui, ó, uma peça só protege dois. Lá, ó, tá um antifurto na boia de combustível. Os caras, é fácil roubar, hein, gente? Tá lindo. Aquela lá é... 10 segundos, mas não, que é só você, ela girar, clica, você girou, leva embora. O cara corta a madeira, corta o chicote, acabou. Uma outra coisa que eu vi que você tem também, que eu acho que deve ter no caminhão do Rodrigo ali, ó, é pro cara não roubar essa lateral, né? Porque ela é, cara, porque ela é muito fácil. 5 segundos pra tirar. É muito fácil do cara tirar. É. Aqui tá com o... Olha aí. Aqui só vai tirar se tiver a chave segredo. Tá vendo, galera? O diferencial, galera, da nossa também não é a ferragem. É a ferragem mais a chave segredo. Então, isso, o parafuso com segredo, vários segredos diferentes. Porque aqui o cara vem aqui, girou, girou, arranca fora. É, essa pecinha aqui, ó. A tá trava lá tá protegendo uma dessa, ó. Aqui você virou. Tá fora. Já era. Então imagina. É muito fácil do cara levar, hein, mano? Uma carenagem dessa aqui é mais de 15 mil reais na concessionária. Pois então, é. Entendeu? Às vezes você parou pra tomar um café, parou pra dormir, a hora que você acorda já tem um... Já não tá lá. Até deixar na rua mesmo aqui, mano, é complicado. E os caras estão roubando com força. Tudo que é peça de caminhão, caminhão mais moderno, esses dias perguntaram da bomba do Arda do Acelo, que é caminhãozinho 3/4. É, eu vi que você tá colocando também. Estão roubando também bastante. Esses dias entraram no mercado, levaram 7 bombas no mesmo mercado. Caramba, isso aí é foda. Bom, então tem para a linha Volvo, Scania, vi agora se falou da linha Mercedes também. Mercedes, DAF. DAF. Tem bastante antifurto aí e a gente está cada vez assim, a gente vai trabalhando de acordo com a demanda. Sim. Então, demanda maior hoje é Volvo e Scania, né? Não tem o que falar. Volvo e Scania que tem mais peças, mais módulos, o caminhão tem mais eletrônico, mas já estão começando a roubar das outras marcas também devido ao alto custo de reposição, né? É, e é fácil também, né? Cara, é, a facilidade para tirar a peça dessa daí é... Tem peça que vai preso com dois parafusos. É verdade. Bom, vai ter os contatos do Charada aqui embaixo no vídeo. Então, se vocês precisarem, tiver dúvida, entre em contato com ele. Instalação desse kitzinho. Geral, eu vejo você fazendo muita empresa grande aqui. Eu vejo que às vezes vem um lote de uma frota, tipo 4, 5 caminhões. É rápido. Rápido. Basicamente rápido. Vou colocar no caminhão um kit completo, média de 1 hora e meia, 2 horas no máximo. Então, ó. Aí também tem frota, puta. Qualquer coisa a gente conversa, dá pra mandar o pessoal pra poder fazer a frota. Ah, sendo que todos os caminhões estiverem no mesmo dia lá também. Show. Dá pra fazer. Que é até mais fácil, né? Vocês fazem a cotação. Exato. Eu acredito que fica muito mais barato. E o problema não é nem você ir comprar a peça, né, Júlio? Às vezes você chega na concessionária, igual esse dia eu fui ver se achava um para-barra ali, é sob encomenda. Aí o caminhão tá parado lá no Nordeste, o cara veio e roubou um módulo desse. Olha o transtorno. Olha o transtorno que você vai ter para poder comprar a peça, mandar um mecânico. O cara vai ter que fazer configuração, então não fica só o valor do módulo, não, né? Eu falo, tem toda a logística. Aí, cara. Você vai gastar com guincho, vai gastar com mecânico. O cara, geralmente, quando ele vai roubar, ele não tira bonitinho o plug. Ele vai lá, acaba cortando. Plug. Então, quer dizer, chicote não vende fracionado, você tem que comprar um chicote todo. Esses dias nós recebemos um cliente aqui que... cortaram o chicote do módulo do câmbio. Ele gastou 45 mil entre módulo e chicote. 15 dias de câmbio parado, aí você tem contrato com a empresa, você acaba perdendo. Então você vai tendo uma bola de neve, não tem fim. Negócio que vai, com 300 reais, às vezes você protege uma peça, você acaba perdendo aí o contrato, acaba perdendo. Fora a carga que tá esperando lá, já viu. Exatamente. Né? Então vai ter os contatos aqui. Nós viemos para fazer a suspensão, porque aqui não tem essa dor de cabeça, né? Aqui é tudo raiz. Mas se tivesse também os módulos, com toda certeza, eu já teria colocado há muito tempo. Certo? Vou mostrar para vocês aqui como é que ficou, o que, que nós fizemos, só para vocês entenderem. Bom, galera, chegamos aqui para buscar o escanião. Estamos aqui no Charada e já trocamos as bolsas, eu vou mostrar para vocês. Vamos começar aqui, ó. Hoje é sabadão, vim buscar o caminhão aqui que tá fazendo... Veio trabalhar, é igual a gente lá, velho. Às vezes dá uma apertada, tem que vir. E tem uns caminhões aqui, como esse Scania do Rodrigo, 540. Tava com a gente lá no autódromo, coisa linda, mano. Preto, olha. Esse caminhão é maravilhoso. Tá aqui hoje fazendo uma revisão, o menino tá dando uma polida. Olha aí, ó. Dá um abraço pro meninão aqui. Deixa eu mostrar a linha aqui também de camisetas e bonés, ó. Aqui são os desejados, olha aí que legal, gente. Um mais bacana que o outro. Tem no site do Charada também, vou deixar aqui na descrição. Toda essa linha
lifestyle aí da Charada Trucks, certo? Tem pra criança, tem pra mulher, olha aí. Tem muita coisa, beleza? Vou mostrar aqui como é que tá. Já ligou esse canhão? E aí, Julião, deu boa agora ou não? Agora ficou bom. Agora funciona? Agora tá levantando. Aí sim. Bom, galera, como eu tinha explicado no começo do vídeo, nós estamos trocando a bolsa porque o caminhão não levantava. E isso me atrapalhava muito, porque não tava deixando de ir e vir. Pra gente que anda de carro baixo, é a mesma coisa que você ter um carro fixa, fudão, e não anda em qualquer lugar. E fora que a polícia enche o saco também, né? Aqui não fica muito fora, não. Certo? Então estamos fazendo um ar aqui que eu vou mostrar em detalhes para vocês. Bom, galera, fizemos um ar aqui no caminhão. Vou mostrar para vocês. Olha agora a altura que tá, mano. Agora sim, hein? Eu não vou mandar dessa altura, né? Mas só o fato de você ter essa altura para manobrar já vai salvar. Porque os paralaminhos aqui, ó, já tinha sofrido. Certo? Vou mostrar para vocês aqui. Vocês viram antes? Mas vou mostrar aqui agora para vocês a diferença da bolsa, mano. Ficou muito legal. Olha aí. Lembrando aqui que o chassi ainda tá preto, né? Depois eu vou dar aquele talento, vou pintar de cinza. Tem muita coisinha ainda pra refazer. Mas olha como ficou o sistema de bolsa que o Júlio colocou. E essa bolsa é uma bolsa um pouco maior. Olha o reforço da chapa. Cara, ficou animal, velho. Muito, muito, muito legal. Agora eu vou mandar pra ver a questão do conforto. Mas vocês já veem a distância aqui que ela fica, ó. O batente. Olha aí como é grande. Fizemos um amortecedorzinho também. Agora tá em teste, vamos ver se vai dar certo. E vamos mandar pra ver, né? Certo? Bom, Julião, então deu trabalho ou não? É, receita de bolo, né? Deu um pouquinho de trabalho as conexões, né? Que você tem uma conexão de 16 milímetros. Já tinha feito esquema pra ficar mais rápido. E aí eu tentei correr atrás pra ver se achava uma padrão igualzinha sua, mas daí não encontrei, a gente encontrou com a sua mesmo, a gente deu um talento e ficou zerado. Mas olha, olha a distância que ficou, cara. Mas ficou muito, né? Pra caralho. Aí que nem eu tava falando pra você. Antes ela ficava no máximo uns 3 dedos apertados. Na hora que você resolveu o problema do ar, né? Uhum. Fazer mais ar, faz tudo pra caramba. Tem que ver também seu amortecedor, ó. Eu tô achando aqui, ó. Eu achando também que pode ser que ele tá dando final de curso. Mas então, eu vou ver se eu arrumo um parzinho um pouco maior. Põe um parzinho de amortecedor, resolve o problema também. A mola também tem que. É, a mola vamos ter que dar mais uma ajustadinha. E é isso. Aí vai ficar original, né? Então, missão dada, missão cumprida, né, Júlio? É isso aí, suspensão ar para caminhão, pessoal, só charada. Que não adianta inventar moda. Show de bola. Como vocês sabem, carro a gente faz, inclusive agradecer o Júlio que indica vários lá pra gente. Agora, caminhão, galera, é aquele negócio, tem que ser o cara especializado. Aqui o Júlio faz um trampo com uma responsabilidade muito grande, porque eu falo que isso daqui, pra mim, é um carro de passeio, mas pra maioria das pessoas é um item de trabalho. 90% é uma ferramenta de trabalho e o cara não pode ficar na mão. Não pode, o cara tem que andar com segurança. Então, vocês pensarem em suspensão a ar, Charada Trucks. Certo, Julião? Missão dada, missão cumprida. Que Deus abençoe, continue abençoando vocês aqui, prosperidade pra vocês. E vamos que vamos, até o próximo, né? É isso aí, valeu. Tamo junto. Valeu.